Só para constar aí, pessoal, essa Shadow aqui, ano 2001, é a Shadow que a gente recondicionou o motor, tá? Foi adaptado nela anéis de segmento do Honda Civic. Alguns anéis deram, tá? Do Honda, o raspador de óleo não deu, mas daria se cortasse. O anel de compressor, se eu não me engano, tinha que abrir a canaleta do pistão um pouquinho, tá? E tem o passo a passo da montagem do motor dessa motocicleta, que vai ser editado e a gente vai postar aí, tá? Aqui é só uma prévia mesmo da motocicleta já pré-montada. Depois vai vir, né, toda a roupa dela, tanque, né, os acabamentos, as laterais que foram para pintura também. E a gente espera ter um resultado exemplar. Isso aí. Quem não é inscrito no canal, se inscreva, por favor. Deixa o like, deixa o joinha, compartilhe. Ajuda o nosso canal a tá crescendo para a gente continuar produzindo conteúdos de qualidade para vocês. Obrigado, fiquem com Deus. Tchau, tchau.